cobrança. Arthur Juliano por baixo. Matheus Musso passou pela bola. Arthur Juliano veio para a cobrança, direto para o gol, fechado. O goleiro segurou. Tem Arthur Juliano ao seu lado, a bola chega no Arthur Juliano. Veio para a dividida, ele ganhou. Sobrou para o Arthur Juliano para bater para o gol. Arthur Juliano vai fazer reposição. Arthur Juliano recupera e põe aqui na direita para Biro. Arthur Juliano, tem o Raí, ele inverte lá na direita para o Benedetti. Para Arthur Juliano, para Chibarro, lá do lado direito. Arthur Juliano vai tentar colocar a bola no chão. Colocou. Deu uma caneta agora bonita no Lourenço. Arthur Juliano, número 8 do Tricolor,